Ah, mano, tão me ligando aí. Tão literalmente ligando, e agora? Ranqueado ou o telefone? O rabo dele. Eu vou ter que abrir meu telefone. Ah, vai tomar no cu, mano. Esse Leson é um lixo. Esse gaúcho é um lixo. Eu não sabia se ele tava em cima ou embaixo. Ah, vamos perder, vai. Caiu a ligação. Desiste. Desiste aí. Não existe Perdemos. nada, não. Vou Eu tô xingar vivo. esse Leno. Vai, bosta, coisa ruim. Quebrei! Pau! Pá, na Ah, cara que legal, dela, tomara que eu. pá. Nossa, jogou muito. É, os dois não tá conando agora. Demônio! Mata os dois melhor, mano. É os dois pior, Meirelles. Mano, esse cara só sabe jogar de eco, velho. É o eco e o maestro, mano. Os dois são escondidos. Tem que ir. 20 Eu vou de que segundos. jeito? Matar! Vai, ruxa! Errou o stun. Não! Não! Mano, vamos mandar mensagem pra esses caras. Vamos mandar mensagem. Mano.